A Nikki. Ela ainda não achou o lenço. Eu tenho que dar um jeito nela antes que ela consiga achar a tempo do término desse round. Cada vez mais perto de ser a campeã. Agora é só conferir pra ter certeza. Eu não te obriguei a nada. Atenção, jogadores. O tempo para achar o nexo acaba em 3. Não! 2. Não adianta, Nick. Você não vai ganhar. Você não vai ganhar. Você não vai ganhar! Você não tem outra escolha, Nick. Uma hora ou outra, isso ia acontecer com ela. Assim como aconteceu com a Jade. 2 competidores foram eliminados. Jade e Bia. O jogo continua com Tina, Paulo e Nick. Agora é mata-mata. O último a sobreviver se torna o grande campeão dos Jogos Vorazes na vida real. Tem que me proteger. Cadê meu arco e flecha? Droga, eu esqueci lá em cima. Cadê? Paulo? Procurando isso? Relaxa. Toma, eu guardei pra você. É pra Tina não achar, né? Porque se a arma mais poderosa do jogo cair em mãos erradas, não seria nada legal, né? É. Não tá sendo um bom jogador fazendo isso por mim. Você sabe, né? Talvez. Mas fique esperto, agora a Tina vai tentar marcar você. Eu vou atrás dela tentar eliminar ela. Mas fica atento. Tá bom. Paulo! Obrigada. Nada, Nick. Qualquer coisa por você. Você sabe. Come on.
Quais são suas últimas palavras, Nick? Nossa, não vai falar? Cadê o espírito esportivo, Nick? Tem que saber ganhar e perder. E respeitar a vencedora. Ganhado que dá chance pra Nick. Ela vai te matar na primeira oportunidade. Nós temos futuros juntos. É de mim que você gosta. Eu nunca vou gostar de uma menina que seja má com a Nick, nem aqui, nem na escola. Será que ela foi eliminada? Essas moscas são geneticamente modificadas. Elas são as mais perigosas do mundo. Basta uma ferroada de uma delas para matar um ser humano. Restam apenas mais dois jogadores. O último a sobreviver é o campeão. E agora? O que a gente faz? Eles não permitem dois campeões. Somente um deve ganhar conforme as regras do jogo. Vai, pode ir, pode atirar. Quê? Você tá maluco, Polo? Não! Eu não vou deixar você se sacrificar por mim, Nick. Você lutou muito mais do que eu nesse jogo. Não, para de graça, eu não vou fazer isso. Então eu mesmo faço isso. Porque viver sem você, Nick, não é uma opção pra mim. Polo, não, pera! E se for melhor ninguém ganhar? Como assim? Se vamos morrer, então vamos juntos. Daí ninguém vence. Nem tem que carregar a culpa de ficar sem o outro. Tchau, Nick. Tchau, Polo. Para! Toda edição anual dos Jogos Vorazes tem que ter um campeão. Sendo assim, Nick e Paul, vocês venceram.
finalmente, né? Eu pensei que você nunca fosse acabar o jogo. Jade! Você tá bem? Você tá viva? Claro que eu tô viva. O jogo acabou. Pera, então... isso tudo foi só um jogo mesmo? Não era vida real? Eu e o Polo... não fizemos as pazes? Bom... Filha, já acabou de jogar? Tem amigos seus aqui te esperando. Amigos? Oi! Oi. Parabéns, Nick, você é campeã dos Jogos Vorazes junto com o Polo. Tina? Bia? O que vocês estão fazendo aqui? Pera, eu não tô entendendo mais nada. Isso foi real ou foi um jogo? É claro que foi um jogo, só que todos nós jogamos juntos. E sem ressentimentos. O que aconteceu lá, fica lá. É, concordo. Inclusive, tem uma surpresa pra você. Nick, desculpa se eu não me esforcei o suficiente pra gente dar certo. Mas agora, mais do que nunca, eu sei que você é a pessoa certa e a única. É você de quem eu gosto. Eu queria saber se você poderia me perdoar. Claro, Polo! E eu tô muito feliz e aliviada que estão todos bem. E que isso não passou de um jogo muito doido. TV. E não esquece de nos apoiar deixando like aqui no vídeo pra gente trazer mais filmes como esse. E é claro que você não vai sair daqui sem se inscrever no canal, né? E é claro, ativar o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo. Tchau! Nick, oi, e aí? Isso, um pouco melhor só. Nick, oi, e aí? Mais chino. Tá mais chino. Ó, tipo assim, ó. Nick, oi. Dois, três. Ah, Nick, por que você tá estranho comigo? O que foi que eu te fiz? Ah, peraí, tem que. Não, mas tem. Tipo assim, ah, Nick. É, se você tentasse mais, não precisaria correr pra segundas opções. Porque ela é uma segunda opção, entendeu? Não, é, segunda... é, você é colegiana. Eu... pra ela, o Pedro, foi. Já sei. Que tal... ah, filha, tinha que falar, tá. Com vocês, foi. Tá, que tal a gente sair sexta, então? Aí a gente... Foi. Não, tipo, ir no shopping, entendeu? De zumbi. Então, mas como eu tenho cara de criança, não lembro de não. Tu vai me dar uma semana que vem no shopping de zumbi? É. Claro que tá sabendo, a escola toda já tá sabendo. A gente forma um ótimo casal, né? E daqui a pouco, vem o... Tá, eu vi aqui. Eu entendi lá. Foi. Claro que já tá sabendo, né? A escola inteira já sabe. Sim, sim. Vamos lá.
Eu pago sim. Aí eu olhei pra cara e me deu susto. Vorazes. Desculpa, esqueci. Vorazes? Vorazes! Uma competição de sobrevivência de realidade virtual. Que é... esqueci. Vai. Sério? E o vencedor leva... Nossa. Mas muita gente deve se inscrever pra... Pior que não. Eu não... Perdi a personagem. Gente... Tô tão animada com o filme de hoje. Deixa eu mostrar a Anik, pera. Sim! O jogo é meio proibido e tal. Entrando aí. Fala, oi, Liz. Corta pro paro, você não sai daqui. Fala, oi, Liz. Oi. Paro pra editar, porque eu vou botar efeitos especiais, tipo assim, sei lá. É uma mão que fez assim, entendeu? Ah, eu sou a bomba. Mas aí... E por que você se interessou? Você nem gosta de videogame. E... Eita, que eu... Ai, eu tenho que dar a palavra dela primeiro. É, mas não sei. Essa história me intrigou bastante. Vamos jogar, Bia. A gente não tem nada a perder. Eu tô muito curiosa pra saber como é... E... Pede atenção. Sim? E você não acha que pode ser meio perigoso, não? Olha, se esse jogo fosse tão legal assim, ele não seria tão escondido e secreto do jeito que você falou. De um jeito que só um link dá acesso. Olha, só tem um vencedor no jogo. E se você jogar também e eu ganhar, a gente divide o prêmio. Não. Tá. Metade do prêmio e eu dou uma chance pra esse joguinho. Não, tem certeza. Pode ler, não tem? Foi. Fechou. Já carregue seu jogo. Fica de boa, a gente fica em mexe. 1, 2, 3 e... Inclusive, tem uma surpresa pra você. Mas a surpresa não quis passar. Pera, sua mãe respondeu. Meu pai. Falou que pode, terça? Ah, não, ele falou... Pode. Pode ou não? Pode. 1, 2, 3 e... Nick, desculpa se eu não sou o seu suficiente pra gente dar certo. Por que tem esse 1 metro de distância entre vocês dois, cara? Eu tive na câmera. Aceita as flores, foi. Ah, mas aí como é que eu vou aparecer? Eu deixo aqui? É, pode ser. Sei lá, dá um jeitinho bonitinho. Foi. Calma, peraí. Claro, Paulo. E eu tô muito feliz e aliviada. Que estão todos bem. Ai, desculpa, Juliana. Deixa eu estragar a sua. Assim, ó. Ela foi ela. Foi uma coisa. Que estão todos... Peraí. Que estão... Eu tô muito feliz e aliviada. Que estão todos bem. 1, 2, 3 e... Gente, não. Vai depois da... 1, 2, 3 e foi... Nossa. Se olharam? Foi, Maria Luísa? Três. Gente, é um de cada vez, mas é rápido. 1, 2, 3 e foi. É uma espinha da Nika. E agora? O que a gente faz? Eles não permitem 2 campeões. Somente um
foi mal, viajei. Vai, vou você agora. E agora? O que, que a gente faz? Eles só permitem dois campeões. Somente. Um não. Nossa, você deve estar com... Ah, não, tem que estar com as... Laura, falta muito ainda? Falta muito. Eu não sei se eu quero assim, eu nem vi. Ô, gente, aí acaba. Juliana. Tem muito mais. Mentira, tem não, eu já subi. Mas nem você lembrava que era isso tudo. Ai, você veio aqui em cima, não veio lá em cima? Não, quem foi pra raça é essa. Mas eu já fui também. Mas a gente grava o filme inteiro aqui, entendeu? Aqui não tá bom não, Ju. Não, tem que ter uma... Ah. Tem várias, olha só, olha em volta. Ela tá parecendo um personagem bíblico com um cajado. Abra o mar vermelho. Agora, meu amor, que tá pago. Até agora tá. Gente, eu não vou pra academia. Não que eu vá pra academia, né? Mas eu não vou adiar mais um pouquinho. Oh, vai entrar. Com uma colchona. Um mês. A panturrilha é desse tamanho. A panturrilha é depois assim, de hoje. Ó. Acabou? Não, acabou. Ô, oh, merda. Tem que ir mesmo? É isso. Vai dar pra ir mais? Deixa eu ver. Mas o caminho é só a pedra e vem pra mais. Deixa eu ver. Será que não cresceu mato? Esse caminho aí de terra só vai indo pra mais mato. Até fechar de mato. Juliana, onde você foi? Ju, não é aqui. Tinha uma... Mas a rega foi... Foi. Calma, vai dar certo. Olha. Não, tem que ter coragem. É, tô muito... Olha. Se eu fosse você. Tá bom, tanto faz. No final vai morrer ela. Vamos procurar elas. Mas cuidado, a Nick deve estar com arco em flecha. Em flecha. O que, que você acha, Jade? Ai, você não tá percebendo o que, que tá acontecendo, não? Viemos parar de verdade nesse jogo. Se vamos morrer, não tem que tirar primeiro. É claro. Foi. Jade! Não! Droga! Frutas venenosas! Não, Jade, não era pra você... Tá bom,